Prabhupada Diyotaro conversando, recomendei um amigo meu que lesse o romance do Zé Geraldo Vieira. O Zé Geraldo Vieira é um escritor melhor que o Machado de Assis. É o mais importante escritor brasileiro do século XX. Não há nada que se compare, não há nada. O Graciliano Ramos comparado com ele é apenas um amador. Está entendendo? E, no entanto, se você procura um livro dele na livraria, não tem edição. José Geraldo Vieira. Então, ora, e pior, enquanto ele viveu, todo mundo sabia disso. Por quê? Porque havia um ambiente de escritores e de bons leitores até os anos 50, 60, capaz de absorver o Zé Geraldo Vieira. Absorver, processá-lo, compreendê-lo até um certo ponto. Não é isso? E eu sou capaz de datar, não aqui, não lembro a data exatamente, mas posso datar o ponto em que a obra dele se tornou incompreensível para o público. E esse ponto foi um ensaio do Antônio Cândido, em que ele, reconhecendo os méritos do escritor, etc., etc., tentava fazer dele uma análise marxista e, né, situar os personagens dele sociologicamente em termos de classe social. Bom, a partir daí, quem quer que lesse isso, se você assimilou isso, você nunca mais vai entender o Zé Geraldo, nunca mais na sua vida. Né? Porque é a mesma coisa que você tentar entender Dostoiévski com base no esquema das classes sociais. Então, aí temos aí mais uma contribuição. Né? O Antônio Cândido foi o sujeito que escreveu o pior ensaio interpretativo sobre Graciliano Ramos, onde ele, obviamente, ele confunde o autor com o personagem, ele não sabe distinguir o autor do personagem. Né? Quer dizer, que é o erro mais primário que um crítico pode cometer. Né? No Brasil é tido quase como um papa. Né? Quer dizer, eu, Caio Trevato, considero o Zé Geraldo Vieira porque é o pior crítico brasileiro que eu li. Antônio Cândido. Antônio Cândido. O que eu falei? Não, não é o Zé Geraldo, Antônio Cândido, perdão. O Zé Geraldo fazia crítica de pintura. E, aliás, era um péssimo crítico de pintura. Os artigos do Zé Geraldo, que ele escreveu na Folha, eram absolutamente incompreensíveis. Né? Mas eu não estou falando dele como crítico de pintura, estou falando dele como romancista. Não que os artigos fossem mal escritos, eram maravilhosamente escritos, você só não sabia do que eles estavam falando. O coitado pintor criticado, quando lia, eu nunca tinha percebido isso. Mas, inclusive, eu não creio que os artigos de crítica literária dele, de crítica de arte dele, tenham sido jamais publicados em livro. Acho que ninguém nem se preocupou com isso. É um aspecto muito, muito menor da obra dele. Né? O que ele era mesmo, ele era a encarnação do romancista, quer dizer, o homem que conta uma história. Né? Lidando, vamos dizer, com temas que são, sobretudo, vamos dizer, a responsabilidade moral, né? O perdão, o sentido último da vida, etc. Temas que transcendem infinitamente, né? Esta pataquada antropológica brasileira. Assim. E, ao mesmo tempo, os personagens do Zé Geraldo são geralmente pessoas de muita cultura, que era o ambiente onde ele vivia. Né? Então, são escritores, são artistas, são diplomatas, são chefes de governo, né? São potentados, né, da indústria, do comércio, das artes, etc., etc. E, evidentemente, o mundo de ideias no qual esses personagens vivem está muito acima da preocupação dos seus semanestres. Né? Então, vamos dizer, não é o tipo de leitura no qual você vai encontrar, por exemplo, o cotidiano da vida brasileira. Também ele está lá. Mas está lá colocado. Onde ele mexe com isso é também absolutamente genial.
Mas está sempre colocado dentro de um quadro que vai, né, infinitamente além disso. E o Zé Geraldo também se caracteriza por usar muito uma técnica poética. Quer dizer, os personagens dele começam a falar de um negócio e daí eles se entusiasmam e vão e criam um poema de prosa de uma beleza assim, alucinante, alucinante, coisa de assim, pirar a cabeça. Né? Então, você pensa assim, bom, mas não há personagens que falam assim. Eu digo, como não? Eu conheci um personagem que fala assim, o Bruno também tem que falar assim. O Bruno também tem que conversar com ele. Ele compunha obras literárias na conversação, que era uma coisa, ou de uma beleza, ou de um humorismo, ou de uma profundidade extraordinária. Né? Então, eu digo, bom, não reflete, evidentemente, a sociedade brasileira, né? Mas reflete o estado do mundo, e é disso que o Zé Geraldo está falando. De como concepção do mundo, como a riqueza de perspectivas, como compreensão do problema mais profundo da alma humana, fala, bom, nada há na literatura brasileira que se compare com o Zé Geraldo. Nada, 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 nada. Você pega o mundo do Brasil, é um mundo pequenininho assim, comparado com isso. São dois ou três símbolos, vai lá, acabou. Não que não seja um grande escritor, é um grande escritor dentro das suas limitações. Eu acho que o único sujeito que está na altura assim, do Zé Geraldo é o Machado de Assis. Mas também, a coisa do Machado é muito outra. O Machado sempre lidou com um meio social limitado e deprimente. O universo do Machado é constituído, né, de personagens sem nenhuma grandeza, mesquinhos, mentirosos, farsantes. É a maior galeria de mentirosos que tem na literatura universal, a obra do Machado. Muitos deles semiloucos, tá certo? Mas eu digo semiloucos porque são pessoas que circulam na sociedade e que ninguém percebe que é louco, mas quando você vai ver, está completamente louco. Quer dizer, um louco no meio de loucos que não percebe que ele é louco. Né? Então, isso aí, vamos dizer, é o. Uma cigarra para mim no meu casaco. Tem. Me dá o seu aí enquanto isso aí. Então, ao passo que o tema do Zé Geraldo é a história do mundo. Os personagens dele, assim, assistem a Guerra de 14, o Tratado de Versalhes, a Aparição de Fátima, a Revolução Russa, a Revolução Chinesa, a Segunda Guerra, eles assistem tudo isso, eles estão lá no meio. Né? Então, aqui é um campo de referência enormemente maior que o do Machado, e são, dentro desses personagens, muitos têm uma grandeza, ou uma grandeza trágica, ou até uma grandeza moral, uma grandeza intelectual, fora do universo do Machado. É mais fácil você fazer literatura com personagens medíocres e ruins. Não é isso? Então, agora, quando você pega um personagem que tem grandeza, digo, opa, quando você, por exemplo, você pega o idiota Dostoiévski, que denomina idiota ironicamente, o príncipe Mishkin não é um idiota de maneira alguma, é um santo. Não é isso? Então, você vê que para dar um sinal dessa santidade, dessa capacidade profética, o próprio Dostoiévski teve que usar um procedimento irônico. Não é isso? O Jorge Benanou escreveu o Diário do Parco da Aldeia, que é a vida de um santo. Ele teve que retratar a vida do santo através dos olhos ingênuos do próprio santo, que não tem a menor ideia de quem ele é. Entendeu? Então, são coisas difíceis. Né? Por exemplo, você retratar, vamos dizer, grandes virtudes humanas,
generosidade, coragem. Isso é muito difícil em literatura. É mais fácil você retratar um bandido, um cara perverso. Entendeu? E o Zé Geraldo não tem medo disso, né? Ele vai mete as caras. Né? Então, vamos dizer, eu até entendo, vamos dizer, que o mundo dele é um mundo de belezas e virtudes que são desconhecidas na sociedade brasileira em geral. Então, para o padrão de verossimilhança aceito nesta sociedade, aquilo é inverossímil. Agora, foi também a impressão que eu tive quando eu li a primeira vez. Então, me parece que os personagens pareciam assim, exagerados, como os personagens do romantismo. Eu tive que viver uma vida inteira, né, para conseguir olhar as coisas um pouco mais de cima, né, e ver que essas coisas existem. Porque o que é ruim, o que é estúpido, o que é medíocre, o que é deprimente, bom, você vê na vida todos os dias, em qualquer ambiente que você esteja. Né. Agora, por exemplo, quando você descobre, vamos dizer, por exemplo, a genialidade verdadeira. Eu conheci alguns gênios, né? Pessoalmente ou não, mas por exemplo, o Mário Ferreira. Como seria imaginar o Mário Ferreira como personagem de ficção? Personagem de um romance. Extremamente difícil. Então, muito mais difícil do que você retratar um idiota. Um idiota genuíno, não um idiota como o Príncipe Michigan. Então, vamos dizer, entre os personagens dostoiévski, você encontra de vez em quando gênios. Você encontra gênios, você encontra santos e você encontra também gênios do mal. Na literatura brasileira não tem nenhum gênio do mal. A maldade dos personagens marginalizados é uma maldadezinha pequena, miúda, mesquinha, que a gente vê na vida todos os dias. Então, na escala dos. Na escala do Aristóteles e Fry, né? Feita conforme a grandeza dos personagens, né? A literatura brasileira só tem personagens dos dois últimos níveis. Esse é personagem do incapaz, do sujeito que é vítima das circunstâncias, e vamos dizer, da pessoa comum, não passa disso. Para você mostrar, por exemplo, um ato de coragem na literatura brasileira é tão difícil que quando consegue, por exemplo, na novela A Hora e Vez de Augusto Matraga, do João Guimarães Rosa. Que é um sujeito, vamos dizer que é um herói. Ele morre, né, para defender uma comunidade lá de religiosos que está sendo atacada pelos mesmos bandidos que o haviam atacado. Né. Então, em vez da sua vingança, como ele queria no começo, a vingança se transformou num ato de autodoação e de autossacrifício. E não só para fazer isso, o João Guimarães Rosa teve que usar toda aquela linguagem complicada dele, tirando, portanto, vamos dizer, o realismo, que não é uma narrativa realista, é uma narrativa poética. Mas ainda, quando isso foi transposto para o cinema, pelo Roberto Campos, Roberto Santos, né, que era um cineasta meio marxista, ele teve que rebaixar o nível moral do personagem e mostrar o ato de heroísmo do Augusto Matraga como uma estupidez, uma gratuidade, uma bobagem. Você vê até que ponto a nossa literatura tem dificuldade de se elevar acima de um certo, né, nível de preocupações. Então, o único sujeito que nos deu personagens de grandeza real, de bom, esse foi o Zé Geraldo. Isso quer dizer que a imaginação dele entra em certos domínios que não fazem parte do que nós usualmente chamamos cultura brasileira. Então, eu digo, olha, o Zé Geraldo foi jogado no lixo. O Antônio Carpum foi jogado no lixo. O Mário Ferreira foi jogado no lixo. O Gilberto Freire nunca foi jogado no lixo porque era um homem rico, poderoso, né? E porque ele teve a esperteza de fazer fama no campo internacional primeiro, né?
e disse, depois que tu mundo inteiro falou bem do cara, falou, bom, aí no Brasil o cara fica inibido. Mas mesmo assim, você vê que eles ficaram, todo mundo ficava mordido por causa da fama do Gilberto Freire. A sessão de homenagem, entre aspas, ao Gilberto Freire, na USP, a que eu assisti, tive o desprazer de assistir, foi assim, foi um festival de dor de cotovelo. Os caras estavam assim, eles estavam realmente mordidos. De que o Gilberto Freire, o Gilberto Freire tivesse tanta qualidade, eles não aceitavam isso. Então, isso quer dizer de que, mesmo nos melhores tempos da cultura brasileira, os que eram melhores já ficavam no segundo plano. Você aceitava, você tinha que era um ambiente iluminado, que todo mundo conhecia, era, vamos dizer, as pessoas que, os escritores que eram bons, mas não tão bons assim. Isso quer dizer que os verdadeiramente grandes nunca foram assimilados. Né? E é, tal como eu disse no livro Futuro do Pensamento Brasileiro, é desses que nós temos que partir para criar uma nova cultura brasileira. Nós temos que ignorar o resto.